vai na fé, Louis Lorenzo recebe valioso de Ludmilla, está apaixonado. Em Vai na Fé, Louis Lorenzo, José Loreto, está completamente apaixonado por Sol, Ceron Menezes. É, no capítulo que foi ao ar nesta segunda-feira, 15, o cantor pop recebeu uma ajuda para lá de especial da Dar um Passo Adiante no seu namoro. Primeiro, o astro da música conversou com Vitinho, Luiz Lobianco, sobre o seu desejo de pedir a mão da namorada durante o show que fará com Ludmilla. E, quando os dois foram tentar ensaiar o pedido, Sol chegou bem na hora. Mais tarde, o compositor comprou um anel para Luiz dar a Sol. Chegando a hora do show, o cantor pop foi o primeiro a entrar no camarim e aproveitou o momento para conversar com Ludmilla. Simpática e receptiva, Ludmilla logo percebeu o clima entre Luiz e Sol. Já vi tudo. Está apaixonado? Perguntou a cantora. Mais que isso. Eu vou pedir a mão dela no palco. De surpresa, revelou o astro da música. Também pedi a Bruno em casamento assim, de surpresa, contou Ludmilla. No entanto, a cantora fez um alerta ao colega de profissão. Mas olha, para fazer isso tem que ter certeza que é isso que ela quer, advertiu ela. Veja o que está acontecendo na TV e no mundo dos famosos.